Oi pessoas, estamos aqui no morro. Olha a minha plantação de aipim. É normal cair? É normal cair as folhas assim? Alguém pode me falar? Ele fica peladão assim? Hoje a minha ideia é arrancar tudo isso aí e replantar. Vou jogar calcário na terra para ver se tira um pouco da acidez e vou plantar isso aqui. É um pezinho que a Rose arrancou. Deu só... Cadê? Isso aqui, ó. Num pé. Pouco, né? Mas deu. Mas deu, é. Isso é verdade. Ali tá a batata também. Parece que... Tem formiga carregando. Tem formiga carregando. Não sei o que acontece com isso. Mas vamos lá. Eu vou mexer aqui. Depois eu mostro mais um pouco pra vocês o que eu tô fazendo. E como estará ficando. Beleza? E tem? E tem. Pequenininho. Olha aqui, ó. Será que ainda não é cedo? Foi. Eu acho que é cedo. Arranca só esse pra gente ver como é que ele tá. Olha, vai dar aipim, Ben. Tô. Ô, Ben, olha aqui, ó. Setembro, outubro, novembro, dezembro, janeiro, fevereiro, março. 6 meses. Eu acho que ainda é cedo. É? Uhum. Pode ser que seja cedo, né? Vai dar aipim aí, ó. Vai, que legal, que bom, né? Que bom. Uhum. Então não vou mexer na roça? Não. Tem mais? Tem mais. Oi. Que coisa mais dura essa terra. Isso é um rama, não? Não tem mais. Olha, olha. Cavucando também. Ô, Ben, tu planta aí pinça da pedra? Não. Olha aqui, ó. Tem uma pedra aí? Ah, vai ver que é o aipim que virou pedra. Olha o grilinho aí, ó. Mate. É esse bichinho que come? Pessoas, lá em cima o aipim eu vou deixar crescer mais um pouco, porque tá dando raiz. Talvez eu tô querendo me apressar e colher cedo demais. Tá com 6 meses, né? Tá com 6 meses. Agora, olha aqui, gente. Isso aqui, a Rose... pegou aqui embaixo, no nosso cantinho ali onde tem de tudo. Isso aqui é casca de batata que ela jogou. A gente jogou para fazer adubo e tal. Olha aqui, ó, brotando batata na casca. Dá para acreditar? Ah, olha ali, ó. Aí, ó. Da casca tá brotando o pé de batata. Então vou fazer um canteirinho para a gente plantar. Beleza? Olha ali, ó. Esse toquinho que eu joguei, eu jogo sempre a pontinha, olha aqui, ele até cresceu. Uhum. Vamos lá, fazer um... Tá cavando pra fazer um canteirinho pra gente plantar as mudinhas de batata que nasceram lá das... Ai, eu tô tremendo das cascas que eu jogo. E olha só, tá raspando o morro, esse doido. Daqui a pouco a gente já não tem mais morro, é só daqui quintal. Eu passo o meu caminho para ir para lá. Então, esse canteiro aqui embaixo é melhor para molhar, melhor para combater as formigas e vai ficar show de bola. São aquelas que a gente mostrou antes lá, né? Das cascas, né?
É isso, gente. Estão plantadas aquelas mudas. Vamos ver se vai nascer alguma coisa. Vai nascer, arroz diz que vai nascer. Tem pessoas que têm mão boa para plantas, é o que dizem, né? E tem pessoas que não. Eu sou daqueles que não tem. O que tem que plantar é arroz. Depois a gente vai molhar um pouquinho. E vamos ver daqui uns meses, uns 4 meses eu acredito, para a gente ver o que que deu aí. Tá bom, moçada? Obrigado por assistir ao vídeo. Por favor, inscreva-se e compartilha. Ajuda o canal, beleza? Um abraço a todos, até o próximo vídeo, se Deus quiser, se Deus permitir. Tchau, tchau. Olha como é fácil lá de baixo, joga água pra cá, ó. É bem facinho, facinho. Mais pra cima, amor. Ai, eu não tô vendo. Tá aí. Pessoal, a Rose resolveu cozinhar aquele pouco de aipim que a gente colheu lá em cima, né? Mas olha só, ficou bom, né? Ele tá bem, ó. Olha só como ele está macio, ó. Tem um pedacinho um pouco duro, mas tá bom, olha, ó, que macio. Cozinhou bem, haha! Então são ramas pequenas, mas valeu a pena. Valeu a pena mesmo, parece que tem duas espécies aí, amarela e branca, né? Valeu, moçada!